E quem não estiver no grupo não vai ter outro lugar. Vamos declarar uma guerra, essa máxima toma. Não importa quem mora, vamos para lá. Agora reflete em mim. A mão que é tão mal assim. Não me interessa em fazer o bem. Tu não aceita, o réu enviará seus recados para o fruto do pomar. E então pode cessar tudo isso, não importa qual o vai lhe envolver. Agora reflete em mim. A mão que é tão mal assim, mal assim, mal assim, mal assim, mal assim. O olho da consciência vai se abrir para romper esta remela social. O velho é o diferente no mundo que eu sou. Oh, oh, mal, penso ser de tudo ou não.
sei que está a solução. Porque no meio das flores sempre há uma linda história. Isso me trouxe você. E algumas horas ela vai embora. No encontro a gente comemora. Mas agora estou aqui sozinho. Você, com tanta placa me indicando onde vou me perder. Hoje vou sair pra tomar um vinho barato. Porque no meio das cores sempre há uma linda história. Promesso, amor, cocaína. Qual é a luz que te ilumina? Progresso, amor, cocaína. Só que agora estou aqui sozinho. We'll be right back.
mais então, minha gente. Foi decretada. Fará então uma servidão moderna, já que pela força não vale pegar. Algum novo jeito irregular irá acorrentar suas vontades nas pernas. Uma reserva, um banco então surgiu. A partir dela mesma, aos 9 se multiplicou. Porque existe demanda, isso pode criar algum novo jeito irregular que irá acorrentar as vontades nas pernas. Eu juro, tu juras, começas a correr. Porque de algum jeito terá que abater o valor. Mas só o principal é que existe rodando. Então eu me pergunto, eu fico pensando, onde está a fatia que eu juro juntar? Ela é inexistente, esta é a questão. Analogicamente, a cadeira estará no portão. E a música toca de forma circular. E no momento em que ela para, sumirá com pouco, se a contiver.
te mata como motivo da minha existência. O rapaz da terra diz: está bem, está bem, está mal. Baseado em fatos reais, preciso acordar. Preciso acordar. Preciso acordar. Ou não.